Thank you.
Salve, rapaziada da Play Futsal, estamos aqui na CAC Ball. Estou com o Walter, destaque da partida, faltando 3 segundos. Fez a mágica e fez esse furdunço todo. Parabéns, irmão. Você é monstro sagrado. E aí, meu? Que jogo foi esse? Foi um dos melhores jogos que a gente já filmou, galera. Cara, foi um jogo incrível. Porra, ser campeão com os caras aqui é sempre bom. Os caras são meus amigos mesmo. Saindo 3 gols atrás, 2 vezes no placar, fomos atrás, nunca desistimos. Foi, então assim, toda a história do jogo, daí vocês vão ver. É incrível. E no final aí, graças a Deus, consegui fazer o gol aí, faltando 3 segundos, o gol que deu o título pra gente. E deixa eu te perguntar, Valtinho, ó. Não. A dificuldade aumenta quando a torcida é adversa? Cara, não, na verdade, pra mim, assim, não, lógico que é um fator de motivação até, mas eu não acho que seja um fator determinante. Uma coisa que me motivou muito foi que quando eles fizeram o sexto gol, a torcida começou a gritar campeão! Aqui é brabo, cara. Eu falei pra ele antes do jogo. Valtinho, você vai fazer o gol do título. Foi ou não foi? Foi verdade, verdade. Nossa, caralho. E a torcida dos caras começou a gritar campeão e faltava muito tempo de jogo. A gente sabia que a gente tava dentro da partida ainda, corremos atrás. Conseguimos um empate faltando um minuto e meio, salvo engano. E o gol da vitória aí, faltando, graças a Deus, pude fazer, faltando 3 segundos. Vocês foram ousados demais ali, né? Fazendo goleiro linha, mesmo empatando o jogo. Sim, porque a gente começou a perceber que a marcação deles estava um pouco desencaixada no goleiro, né? E infelizmente o nosso goleiro Rafael machucou. Foi um guerreiro, o jogo inteiro machucado, com o ombro fora do lugar. E mesmo assim ele fez o papel dele até onde ele aguentou. Quando não aguentou, a gente acabou acontecendo do Deg, esse monstro sagrado, ter entrado como goleiro linha. E aí a gente conseguiu ver que a marcação deles não estava tão encaixada. Então quando eu fiz o empate, a gente não teve nem dúvida. A gente ia para ganhar o jogo mesmo, porque a gente também não teria goleiro para os pênaltis. Então pra gente foi essa parte que foi determinante para a vitória. Walter, você é monstro sagrado. Obrigado. Antes de mais nada, manda um salve pra galera lá. Manda um beijo pra namorada, pra esposa, pro filho. Mano, faz seu nome. Cara, queria mandar um abraço pra minha família, meu pai, meu irmão que tá assistindo, provavelmente vai assistir. Mandar um salve pra toda a rapaziada que tá assistindo aí, pros amigos do Pula. E um salve pra você também, que seu trabalho é sensacional, fantástico. Parabéns mesmo. Isso aí. Walter, monstro sagrado, obrigado. Ó, Walter, calma. Que a gente vai fazer a nossa resenha. Demorou. As nossas perguntas. Demorou, né? E você vai responder embaixo pronto. Demorou. Certo? Fechado. Vamos lá. Valendo 1 milhão de reais, qual é a resposta? Melhor jogador do time? Eu não entendi o que ele falou. Deg. Pior jogador do time? Rafael. O cara mais resenheiro? O Deg, não tem como. O cara mais feio? Puta, aí fica difícil, aí tem vários, hein? O cara que é o mais bonito do time, pegador? Eu, né? Que merda, hein? Sabia não? O cara que vai pra balada fala que pegou todo mundo, não pegou ninguém. Ah, isso aí é o Deg. Deg. Patinho no FIFA. Patinho no FIFA, Febrônio. Melhor canal da Várzea. Play Futsal. Representando. É isso aí, ó. Walter, eu tô indo lá pra mandar a galera se inscrever no canal e tamo junto. Se inscreve aí. Não, tô aqui. Ah, pô. Se inscreve aí, rapaziada. Canal do Play Futsal. Ó, que aqui só aparece essas lendas aqui, ó. Tamo junto, rapaziada. Salve, rapaziada do Ajax também, com o Rodrigo lá, que tá fazendo um belo trabalho. Vai dar tudo certo, Rodrigão. Tamo junto, irmão. É o Dá o Play!